Fala, gurizada, beleza? Estamos aqui na reserva Vurunga Savana para realizar a próxima missão do irmão, que é a seguinte: caçada noturna. Tem como objetivo vá para Vupolade Ambu, abate e recolha um animal em Vupolade Ambu à noite com um arco ou besta. Na real, não são um, são dois. No enunciado ali da missão, vá até as montanhas marcadas no seu mapa à noite e recolha dois animais com um arco ou besta. Então, o objetivo ali não é igual à introdução, mas beleza, já é a terceira missão que acontece esse desvio de informação. Vou selecionar a missão, o mapa, vamos vir para cá. Vamos trocar o horário. Às 19 horas. É isso aí. Isso aí, gurizada. Consegui chamar a atenção de umas cabrinhas de leque aqui. Estão aqui mais ou menos. Se a gente chama elas de novo. Ó, estão voltando. Vamos ver se a gente consegue pegar duas, né? Não vai dar, não deu tempo. Vamos recolher aqui nossa cabrinha. Vamos aceitar. Um de dois. Consegui avistar uma cabrinha de leque aqui. Meia nervosa. Não, para, paradinho, paradinho. Aê! E aí está ela. Vamos aceitar. Isso aí, gurizada. Localização das cabrinhas. A primeira foi abatida aqui. E a segunda aqui. Possivelmente, a primeira pertence a essa zona de necessidade aqui. A segunda era daqui, acabei espantando e ela veio parar aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Até a próxima missão. Falou!